Bom dia, pessoal. Olha, começando mais um dia com essa vista aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, maravilhosa. Estamos começando o primeiro dia efetivamente andando aqui na rua e conhecendo Israel. Aqui, ó, essa é a vista pela manhã do nosso quarto. Olha o mar aqui, ó. Estamos pertinho do mar, né? Nosso hotel aqui é o chamado Grand Beach Hotel, né? Então, pertinho da praia, cidade aqui maravilhosa de Tel Aviv. Aqui perto do hotel tem todo tipo de comércio, né? Então, agora nós vamos tomar um café. Eu vou mostrar aí para vocês um pouquinho do café aqui do hotel. Então, sejam bem-vindos. Eu sou o Renato. Estamos com a nossa caravana em Israel, né? Israel 2023, e ano que vem nós teremos uma outra caravana, hein? A caravana que vai ser Egito e Israel. Então, se você quer participar no ano que vem, eu vou deixar um telefone aqui para vocês. Na descrição tem um telefone onde você vai chamar o Ricardo Paiva da ProMundo Turismo para poder acertar com eles na nossa caravana do ano que vem, que é em julho de 2024. Então, faça a sua inscrição hoje, conversa, já começa, gente, porque quanto antes você começar a pagar a sua excursão, sua participação, mais fácil e leve fica para o seu bolso, combinado? Você não vai se arrepender. Então, vambora para você acompanhar aqui mais esse dia, tá certo? E a Simone já tá aqui, ó, tá ficando pronta. Nós vamos tomar um cafezinho agora, né? É Vamos isso lá? aí. Comer um pouquinho. Vamos lá, então, gente. Então, vem comigo aí. Agora aqui, ó, dentro do elevador. Estamos no 12º andar. Cobertura. E o pessoal tá distribuído por toda a parte do hotel, né? Tá bem legal. Hotel grande pra caramba. Só não tem a musiquinha aqui, né? É, falta musiquinha. Mas aqui é bom, é bonito, né? O elevador aqui. Vamos pro segundo. Então vambora. Agora sim. Café daqui é bom, viu? É bom, né? Bom dia, gente. Ó, nossa. Tem coisa pra escolher, hein? Agora tô até perdido aqui. Onde eu começo? Um pouquinho de casa. Porque hoje é longo, viu? Ele tá bem. Ó. Vamos documentando aqui, ó. Esse é o café da manhã, gente. Olha aqui, ó. Vamos começar, né? Frutas. Pegar uma goiabinha. Simone vai me ajudando aqui a montar o meu café e o dela, ó. Então, desse. Vamos lá, não quero desse, não. Uma goiabinha, cookies. É um cookie? Não, põe um cookie aqui, ó. Olha esse, que bonito, cara. Parece uma geleia, né? Olha, parece uma geleia. Eu quero um desse aqui, vou experimentar. Aqui são os doces, né? Bolos. É, eu não quero muito doce hoje agora, não. Olha esse aqui, esse aqui eu não sei o que é. Parece presunto com queijo, não é? Não, não Não. é não. É algum doce. É. Bom dia! Bom dia, bom dia. Como é que tá? Tudo bem? Dormiu? Descansou? Nossa, eu sou ótima de cama, deitei. Ah, coisa boa. O pessoal fica assim, nossa, meu filho, segundo meu filho, eu não durmo, eu morro. É Ele diz que eu melhor. não mexo uma perna, um dedo, eu Sério? mexo. Deitei lá, quando eu abro o olho, não mexo Meu Deus. Que isso, gente, pimenta? Ah, tem um. Essa bobinha, Que é Maria bobrinha. Bom brasileira. dia. Bom dia, bom Linda. dia. Tudo bom? Tudo bem? Eu tô muito cansada, né? Olha, esse aqui, ó. Parece um tipo de repolho, ó. Repolho. Aqui, ó, tá vendo? Pimenta, pimentão. Isso aqui é Cenoura. Não, cenoura. abóbora. Ah, é abóbora, esse aqui, abóbora. E aí? Tá bom? Tá feliz? Muito. Olha o Daniel aqui, já dando dica. Tá feliz, Daniel? Muito. Bom dia. Bom dia. A batatinha. Aqui, ó, eu quero esse ovo mexido, olha, gente. Ó, vou pegar um pouquinho desse molho, desse ovo mexido aqui, amor. Esse molho vai pegar um pouquinho Diz pra quando mim, tá ó. bem, tá bom. Põe mais um pouquinho só. Maravilha, aí, ó.
Esse daqui é o quê? É ovo também, né? Ó, parece como um tipo de ovo. Esse aqui é ovo. Tem olho. É um buffet de ovo. É tudo ovo. Tudo ovo. É. E é ovo no molho, ovo cozido. Tem um croissant. Tem que ficar bem sustentado. Aqui, ó, já algumas coisas. Ah, o croissant, olha aí. Ó. Aqui é o croissant. Quero um croissant. Vamos experimentar, né? Tem as esfirras. Eu acho que é esfirra, né? É, parece uma espécie de um... Ah, um roladinho, né? Sei lá, vamos ver. Você quer um ou não? Não. Não, não quero não. Esse aqui também não sei o que é. Mais um. Aí, eu vou pegar um desse aqui. É, também. Pra sustentar hoje, né? Qualquer coisa tem ovo. Aqui, olha esse aqui, gente. É o tipo de um... Um omeletezinho, né? Muito bem. Olha aqui, ó. Preciso me morar aqui. Olha a felicidade, ó. Tá filmando, tá filmando. Mas é muito bom aqui, né? Nossa. Olha esse café da manhã. Aqui. Tem como tudo, que eu, né, não como pão e vou comer maravilhosa essa salada? Olha essa salada, gente. Já logo de manhã. Que maravilha. Vou passar aqui, ó. Ó, tem um hummus, né? Aqui, ó. Tem um hummus aqui. Eu não quero falar. Bom dia. Aqui, olha o café, né? Pouca coisa, né? O Daniel nem tá feliz. Esses aqui são o quê, ó? Aqui tem hummus, tem bastante... Queijos, né? Ah, esse eu não posso, viu? Já que eu vou pra rua, o queijo me dá um... Me dá um revertério. Isso aqui que é bom, mas eu queria um pão. Acho que eu vou experimentar esse aqui, gente, ó. Vou inventar um desse aqui. É. Ó, aqui tem, ó, queijos, ó. Tá vendo, ó? Ó, esse aqui. Eu vou pegar, pega um pouquinho desse pra mim. Põe em cima do ovo aqui, ó. Vou experimentar esse aqui, eu acho que é algum tipo de peixe, né? Um atum. Parece atum. Eu vou experimentar esse aqui, ó. Bom dia pra você. Bom dia! E aí, o café da manhã tá bonito? Bonito, né? Ó, eu tô montando um aqui que eu nem sei o que vai dar, ó. Eu tô pondo um pouquinho só pra comer. Bom, vamos pegar uma mesa. Ah, tem uns pãezinhos aqui, ó. São preços. E aqui o pão. E tem cereal aqui também, né? Pra quem quiser, café ali. E aqui, ó, os pãezinhos. Você quer algum pão? Eu já peguei um pãozinho. Então vamos sentar ali já pra pegar um café? Aqui, ó, pode ser aqui no canto, ó. Ó, esse é o primeiro tempo, hein, gente, ó. Vocês viram aí? Viram só? E olha aqui, ó, como é grande aqui, né, ó. O pessoal já tá tudo aqui chegando já pra tomar o café. E vamos lá agora tomar o nosso café. Vamos agora experimentar o café da manhã aqui de Israel. Peguei aqui um atum, né? Esse negócio aqui é, ó, parece um creme, uma maionese, alguma. Muito bom. Nossa, muito bom. O ovo, né? Tem um omelete aqui, ó. E o pratinho ficou, né? Agora, ó, ainda não é o outro prato, hein? Mas, ó, croissant tá bom, hein? Gente, a Simone comeu um pouquinho, mas comeu bem, né? Croissant tá nota 10. Até o pãozinho de centeio eu deixei, porque eu como bem pouco de manhã, cafezinho. E o nosso ônibus tá aqui, ó, aguardando, ó. Nosso ônibus já tá aí, já. Muito bom. Olha só.
pessoal, o povo todo tomando café, que delícia, todo mundo se alimentando para iniciarmos esse dia aí com bastante energia. E o Renato tá lá, ó, caprichando no segundo prato. Ele pega de tudo, gente, ele tem muito apetite, viu? É ele e o Rodrigo, é uma competição brava ali, viu? Olha lá, ó, bilhete amarelo. Eu só tô esperando pra ver o pratinho dele, é o segundo, de café da manhã. Eu quero captar o segundo. Olha só que traíra, já tá gravando já, gente. Eu tô gravando. Ó, eu tive que buscar, gente. Gente, eu não tô me conhecendo mais. Eu não como peixe, né? Não gosto muito. Mas ó, esse atum aqui tá uma delícia. Olha o tanto que eu peguei agora. Eita. E aí pegando aquele ovo, eu fiquei de olho e falei, não, eu preciso experimentar. Vamos ver aqui se é bom. Aí eu peguei um pouco de homus. Porque da outra vez que eu... Vou ser sincero, da outra vez que eu vim, eu comi só uma vez e eu não gostei. Aí eu falei, vou dar uma nova chance. Peguei um pouquinho aqui, vamos ver. Tem que experimentar, né? Ó, esse ovo aqui, ó, que parece um meio cozido, sei lá. Ó. É um ovo cozido com molho, né? É. Uma delícia. Gostoso, temperadinho. Temperadinho. Tem pimenta? Não. Não? Nossa. Ah não, peraí. Tem pimenta sim. Tem pimenta. Mas não, você coloca na boca, você não sente o ardor. É depois. Não é picante. É não. Nossa. Fazer inveja logo no começo do vídeo, né? Ó, eu peguei um pouco do homus, ó. É bom? Poxa, é bom. Olha só, mais um preconceito que eu fiquei, né? É gostoso, gente. Tem gosto. Nossa, do quê? Nossa, tá bem. Putz, gosto do quê? Lembra, lembra o quê? Ele tem um ardorzinho. Ele tem um ardorzinho, parece. Eu não sei dizer o que parece, assim, tipo. Mas é um creme bem gostoso, parece. Nossa, gente. Então capricha. Mas no almoço nós vamos ver de novo. Capricha. Muito bem. Vamos lá. Vamos continuar acompanhando aí que agora nós vamos pro ônibus. Uma desse. Né? Então, esse país é muito diverso. Vamos parar um pouco. Vamos olhar todos na nossa direita. Só a direita. Eles representam o mar Mediterrâneo, gente. Temos um dia muito bonito hoje. É um dia de sol. Não é tão quente. Estamos só no começo do verão. E a gente vê aqui exatamente esse litoral aqui. Estamos bem aqui em Tel Aviv, vendo o mar morto, o mar, desculpa, Mediterrâneo. Como eu falei antes, temos também. Vão ter muitos pontos bonitos hoje para fazer as fotos. A gente vai agora, daqui a pouco, a uma vista panorâmica incrível. Aqui não. Mas, o que? Jonas. O que aconteceu com o Jonas aqui, gente? Jonas em Lima, a baleia. Exatamente. É? Gente, na Bíblia, né, depois de 3 dias, ele foi... Eu fiquei curiosa. Pessoal, começou, hein? Que magnífico aqui, ó. Olha o povo aqui, ó. Olha a visão ali, gente. O mar ao fundo. Nosso povo aqui, ó. Nossa caravana subindo. A guia tá lá na frente, lá uma bandeirinha ali, ó. Muito lindo. Olha aqui a construção linda. Aqui é Tel Aviv. Jop, Tel Aviv. É, aqui é um museu, né? Museu. Tem uma mesquita ali atrás. Uma igreja ali. Vamos lá na frente. Tá falando.
Ele morou por aí 3 quilômetros daqui, numa cidade que se chama Lod, bem no lado de onde a gente ficou quando chegou no aeroporto, bem ali. E ele fez o caminho até como que a gente fez, chegou de Lod até a cidade de Jope, porque ele foi chamado para poder salvar uma mulher. O nome dela foi Tabitha. Essa mulher que ficou muito doente, ela estava morrendo, na verdade. E ele foi chamado aqui para poder fazer um milagre. Quando ele chegou, ele até conseguiu fazer um milagre. Ele chegou num lugar que a gente ainda vai ver, onde ele foi fazer aquele milagre. O texto do Novo Testamento conta que ele, quando chegou, ele entrou na casa e ele pediu das mulheres, das viúvas que estavam ali, pediu eles para chorar, para rezar, para chorar. E ele foi até a Tabitha e em duas palavras ele falou para ela: Tabitha, acorda. Em hebraico a gente fala Tabitha Kumi. E ela acordou. Desse ponto a ponto de morrer, ela voltou à vida dela. Ele conseguiu fazer esse milagre. E quando ele fez esse milagre, ele, depois de ter feito o milagre, tinha que ficar a noite aqui. Onde ele ficou? Bem aqui, nessa casa, que é a casa onde ele só passou a noite. E a gente até hoje tem essa tradição de que foi esse lugar. Gente, uma coisa eu quero falar para vocês. Olha aqui, pessoal. Olha que visão maravilhosa. Aqui Tel Aviv, Jope. Cidade maravilhosa. Lindo demais. Acabamos de sair. Então vocês viram agora aí a casa de Simão, o curtidor, né? Simão Curtidor. E agora nós estamos nos dirigindo para um outro ponto aqui no nosso roteiro. Olha aí, nosso povo maravilhoso. E aí? Seja bem-vindo. Tá muito a bom? Muito bom. Uma sensação indescritível. Esse lugar tem cheiro diferente. Tudo tem diferente, né? Agradável. Olha essa visão, olha ali para baixo. Nossa, vá, meu filho. Lindo, né? Ai, meu filho, grávido daí, porque nem celular agora é tem. Vamos lá, gente. Pessoal, olha essa visão, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês. Aqui em Tel Aviv, em Jope. Olha essa visão, gente. Olha que lindo. Que lugar maravilhoso, gente. Olha aqui. Olha que lindo. Perfeito. Um dia perfeito. Caravana tá bombando. Esse é só o primeiro dia. Continua acompanhando a gente aí. Vamos? Vamos? Vamos, pessoal? Vamos embora. Descer aqui ali, né? É. Deixa eu pegar o povo que tá lá embaixo. Tem que pegar com a Marta aqui. Dá uma olhinha pra Marta. Marta, olha só, hein? Devagarinho a gente chega. Ô Renato, você vai fazer o que com isso aí? O que? Você vai pôr no terminal, né? Essas aqui? Não, esse aqui. Esse aqui eu vou, inclusive essa fala sua não, agora. Não, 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 não. Ai, gente, não, Renato,
Peguei, inclusive, agora. Aí, pessoal, vai pôr no YouTube? Não, não, pô, claro que não, calma. Daqui a pouco tá lá no YouTube. Eu tenho só uma foto no Instagram, agora você é no YouTube, Renato. Vai tá lá no YouTube agora. Ó, nada que milhares de pessoas não vão ver e falar, né, gente? Eu deixo um recado. Que visão. E aí, meu irmão? Já cansou ou tá? Ainda tá, dá pra mais ainda? Pique, com todo o pique, é? Aí. Lugar maravilhoso, delícia de lugar. Gostoso, né? Passou, né? Uma sensação muito boa aqui. E aquela visão ali? Maravilhosa. Tava falando pro pessoal lindo, aqui, lindo. Nossa, lindo demais, né? Muito, muito bonito. Olha esse mar aqui atrás. Lugar maravilhoso. Passou. Eu vou dizer que minha vontade era ia cair ali naquela água ali, né? dá vontade mesmo. Tá. Mas a gente vai ter oportunidade. É. Gente, tá um calor aqui. Demais, mano. Nossa. Calor, tá, o mar ali, nossa, que vontade, gente. Mas meu tá um clima gostoso. Tá calor, mas ao mesmo tempo tem uma brisa, né, que refresca a gente. Não, a gente tá saiu de calor. São Paulo, tá seco. Frio, né? São Paulo tá frio pra caramba. Agora aqui tá gostoso demais, gente. Muito bom. Muito bom, né? Principalmente na sombra, quando bate aquela brisinha. Ai, que delícia. Exatamente. Ó, e eu já tô sempre avisando, pessoal. Ano que vem, julho, Egito e Israel. Então já vem, hein? Tô querendo ir também. Porque as vagas... As vagas serão limitadas, hein? Junto? Sim, Egito e Israel ano que vem, julho. 15 dias. A vaga já tá aberta. Começando pelo Mar Vermelho, né? Eu tava doido pra atravessar e ir no Monte Sinai. É. Então já dá pra se programar, gente. Já. Fazer a travessia com e ver o Ricardo ali. Dessa vez serão 15 dias lá, o ano que vem. Legal, 15 dias ao todo, porque Egito e depois Israel. A minha já tá feita. A minha programação já tá feita. Maravilha. Então vamos lá, gente, continuar aqui. Nosso passeio. Vamos descendo? Vamos descendo, gente, então? Que o grupo tá lá, né? Vamos lá. Essa é a meta. Eu não posso trazer minha esposa e minha filha porque minha filha não tem como vir. Mas o meu filho pode. Vamos agora para um novo local. Estamos saindo de Jope, Tel Aviv. Bem aqui no nosso de relógio. Bem na nossa frente, lado esquerdo. Um dos imperadores otomanos, chamado Abdul Hamid. Ele foi quem construiu essa torre? Bom, pessoal, agora nós vamos para a Cesareia Marítima. Acompanha comigo aí, vou mostrando para vocês um pouco do caminho. E que lugar maravilhoso, que terra maravilhosa, Israel. Eu tô aqui emocionado. Nosso grupo maravilhoso, gente. Eu não canso de falar. É surreal. Obrigado, gente. Obrigado aí a todos do nosso grupo por nos proporcionarem esses momentos aí juntos. Olha que maravilhoso, né? Vocês vão curtir.
isso, cara. Peguei no flagra. Olha aqui. Mohamed. Eu acordo ou não acordo? Mohamed. Mohamed? Carinho no irmão, ó. Olha o carinho no irmão, pessoal. Olha o carinho no irmão. Acorda. Não vai dormir. Acorda. Por que, que você quer dormir? Dormir na caravana? Que é isso? Isso é uma forma tão carinhosa de acordar um irmão. É, o irmãozinho, né? Com carinho. Mas, né? E agora batizado com o novo nome, Mohamed. Mohamed agora, Mohamed. Né? O Daniel agora é Mohamed. Segura. Mohamed Bin Daniel. Tá apelidado aqui já. Não, pessoal, eu avisei. Falei, o Daniel vai ser parado. Os caras aqui já parou ele já. Estão de olho já. E aí, Cesareia Marítima agora, hein? Maravilhoso, sensacional. Ali é legal, hein? Vamos ver agora ali o... Ali é onde Palácio foi, de Herodes. Exatamente, ali é onde foi o Pedro pescou. É. Teve um encontro bom, com foi onde, Jesus onde Pedro falou assim: aparta-te de mim, porque sou um pecador. Gente, chegaremos ao Parque Nacional de Cesareia. Aí, ó. Aqui no nosso lado esquerdo tem a estação central da eletricidade. A estação... Bom, pessoal, agora nós descemos aqui na Cesareia, na cidade de Cesareia. Vamos conhecer agora a Cesareia Marítima. Vou mostrar para vocês. Tem aqui o que sobrou do que Herodes deixou, né? As suas construções. O palácio dele aqui é muito lindo. O rei Herodes. É, a Simone vai conhecer agora aqui. É, 2018 eu tirei muita foto aqui porque é realmente magnífico. E agora eu vou filmar aqui para vocês. Então acompanha aí. São da época, né? Da todas época da época. Do rei Herodes. Olha que maravilhoso. Que lindo, né? Tudo. Eu tava até comentando com o Rodrigo. Ônibus. Jope é muito falado também. Pega naquela torre ali. Os apóstolos vinham pra Jope, né? É. Ou seja, Jesus andou com tudo isso. Os apóstolos andou com tudo isso. Olha que coisa mais linda. Pensar que foi daquela época, é inacreditável, gente. Narrativa. Não, a história tá aqui. Ela tá aqui, ó. É narrativa. A gente, vocês vão ver, quando a gente chegar hoje lá na Galileia, abre a gente ler ali. Até a palavra 7,5. Essas pedras porosas. Olha isso, gente, que coisa mais linda. É minha primeira vez em Israel, eu tô encantada com isso daqui. Quem é apaixonada por história, por esse tipo de construção, fica encantado, não tem como. É porque tem a conexão. Aí eu comecei a falar. Você aceitou o Olha esses muros. E o mar lá atrás. Olha que maravilhoso.
Não, Ricardo, não vem na frente. Tudo lindo. Lindo, né? Ai, todo mundo chega pra ser lindo real. Agora, por esse caminho aqui, a gente vai dar direto no mar. Olha que vista maravilhosa. Eu estou encantada com essas paredes de pedra. Olha isso, gente, da época. Olha essa vista. Olha isso. Olha essa vista. Pessoal, se você tem vontade de conhecer Israel, venha, porque com certeza você vai se apaixonar. Olha que vista maravilhosa. Pra onde ir? Ninguém sabe, porque tem que acompanhar primeiro o grupo, depois eles... Dentro da Cesareia Marítima, passeio que a gente faz aqui. Estamos carona para uma mulher subir. Pessoal maravilhoso aqui. Olha das ruínas aí. Você vê as moedas lá? É? Vê as moedas ali? Não, ainda não. Olha ali. Olha que bacana lá, você viu? Aqui, né? Olha que legal, gente. Que legal, você pode fazer um som, né? Não tinha isso aqui antes, lembra? Não, não tinha. Não. Assim. Eles trabalhando, olha que legal. Muito legal, né? Olha aqui o que foi encontrado. Um marco da.
observar. A gente estava, depois a gente desce aqui e volta lá. Que ano que é pra medir? Pessoal, impossível não mostrar essa paisagem aqui pra vocês. Olha essa vista. Que lugar maravilhoso. E aí, Renato? Gente, olha essa vista aqui. É demais. Você tem que vir pra ver, viu? Olha isso aqui, ó. Vem cá. Ó. Olha a cor desse mar. Essa é a Cesareia Marítima. Cesareia. Lindo, é. Sem palavras. Tem até um pessoal pescando lá, ó. Né? A vontade, gente, de se jogar aqui nessa água, você não dá pra descrever. Que vontade. Tá um calor. Dá vontade mesmo. Aí tem um grupo ali, pessoal, ó. Ali de crianças, que tava passando ali com a camiseta do Brasil. Aí eles começaram a falar de futebol comigo, né? Porque Israel ganhou recentemente de 3-2 do Brasil no Sub-20. E aqui eles comemoraram demais, porque ganhar do Brasil pra eles foi algo surreal. Aí a gente tava dando risada e eles falando lá. Foi muito bom, muito bom. E aqui é lindo demais. É o paraíso, né? Lá. E aí, Rodrigo, dá vontade de se jogar ou não dá? Olha, eu tô por um triz pra cair nessa água aqui. Maravilhoso, gente. É, olha, é sem... não dá pra explicar o que é vivenciar tudo isso. Vale é a pena? Vale super a pena. Coloquem como meta de vocês. Exatamente. É lindo, né? Quer ver, Rodrigo? É, quer deixar isso em cima da... Olha que lugar lindo, gente. Que lugar maravilhoso, lindo. Que é a Cesareia Marítima. Para o nosso grupo, olha o tamanho do nosso grupo, ó. É até difícil ir coordenando, sempre tem que pegar um desgarrado, ó, porque, ó, alguns ficam tirando foto, se perde, né? Ficou alguns ali perto, aí tem que buscar o povo, porque é fácil dispersar com tanta coisa linda. Então aqui agora, ó, nós vamos contornar aqui. Ó o grupo lá na frente, né? E nós vamos conhecer aqui, né, grandes coisas, grandes feitos do rei Herodes, né? Então tem um local aqui da corrida dos cavalos, tem um local onde teve até luta aí de gladiador, né, na época, o Porto Antigo, também a ruína do Palácio de Herodes. Então aqui é história pura, gente, coisa de tantos milhares de anos atrás, e a gente vendo. E ainda, nesse momento aqui do vídeo, onde você está assistindo agora, ainda é meio-dia e pouco. Olha só, e tantas coisas já vimos. Olha essa água, gente. Olha que água é essa. Que lugar maravilhoso. Isso é Israel. Olha aí, Tomão. E aí? Nossa, maravilhoso, dá vontade de se jogar. Eu não sei como tá o áudio aí, porque tá um vento forte do mar, gente. Mas eu vou deixar o som ambiente pra você sentir a brisa que tá vindo aqui, o vento que tá vindo aqui. É revigorante, é algo assim, é surreal, é gostoso demais. E está calor, mas o vento refresca, é bem refrescante esse vento. Olha o vento que tá, vou até colocar na frente da câmera aqui, porque com certeza tá fazendo muito barulho aí. Mas é maravilhoso, gente, olha isso, ó. Olha que lugar. Que vontade de entrar nessa água. Que lugar. Maravilhoso, você tem que vir, hein? Olha, voou água agora aqui na gente. Voou água do mar agora aqui, ó. Que gostoso. Vamos lá, o passeio continua, já já vou mostrar mais ali. Pessoal, agora aqui, ó, ainda na Cesareia Marítima, você vai ver aqui, ó, olha só isso, gente. O áudio aí deve estar com muito vento e tal, então eu vou falar um pouco mais alto, mas é porque tá ventando realmente muito aqui, né? O mar aqui, ó, bem aqui. E aqui era o hipódromo, na época do rei Herodes, né? Ele que construiu. Veja aqui, ó,
ali ficava a plateia, ali em cima ficavam ali os homens, né, que mandava para assistir. E aqui, ó, o hipódromo, ali na curva onde morriam muitos, na hora da curva, na hora da luta ali, né, que também tinha aquela, né, que um corria de um lado, outro do outro, e se enfrentavam. E aqui também, nos séculos para frente, se tornou também para poder ter a luta dos gladiadores, né? Então ali ficavam eles vinham para cá e lutavam, e a plateia ia à loucura, né? Então olha só o tamanho disso, gente. Cesareia Marítima, né? Olha o que Herodes deixou aí, ó. Impressionada? Muito bonito. Gente, sensacional, é magnífico. Só estando aqui para poder sentir realmente, né, gente, o que é essa terra, a riqueza cultural, histórica, né, espiritual. Esse mar maravilhoso aqui, ó, mar Mediterrâneo, o vento que tá vindo daqui, gente, é indescritível, é bom demais. As energias vão sendo recarregadas. Então agora nós vamos para conhecer as ruínas do Palácio de Herodes. Vamos lá. First line, a vida é boa. Esse palácio aqui não apareceu desse jeito igual, não. Era 3 andares. Um andar era para ele morar, outro andar era para os hóspedes dele. Ele convidou todos os diplomatas do mundo romano que chegavam bem por aqui. Eles entravam, ele podia até saudar eles da piscina dele, entrando no porto. E eles, primeira coisa, chegaram aqui no Palácio de Herodes. Depois eles podiam ter, podiam assistir o hipódromo, né, tudo que aconteceu ali. Podia ir ao teatro, que a gente vai ir mais tarde. Pão e circo, né, já falamos. Gente, essa estrutura do palácio que a gente vê, além da piscina, das varandas que estavam por aqui, tinha também, falando aqui do estilo. Esse estilo do palácio é muito famoso da época helenística, da amadora de história. Gente, na época dos helenistas, o estilo que seguiu até a época romana, esse estilo de, vejam só, de pilares circulando desse... quadro, como é essa forma? Quadrado, obrigado. É um jardim quadrado, redonda, rodada por pilares grandes. Eles são uma réplica, não é original, mas é só para poder mostrar a estrutura. Aqui no meio era um jardim grande com muitas plantações, e nessas passagens que a gente vê, de onde a gente caminhou agora, eram quartos. Eram quartos que você podia entrar para poder hospedar o pessoal que chegou. Então esse aqui é o Palácio de Herodes. A gente vai ter uma parada a mais, que é muito importante para vocês. Por quê? Porque tem a ver com Jesus. Vamos falar disso? Vamos estar vendo? Vamos lá. Isso aí atrás. Olha aqui, ó. Aqui, pessoal, a piscina do rei Herodes, ó. Ainda tem o quadrado, ó, tá vendo? Aqui ainda tem o quadrado da piscina do rei Herodes, ó. Aqui na frente. Então aqui era parte do palácio dele. Ali, ó, não sei se tá dando pra você ver, ainda tem resto do piso original ali, ó. Piso original. E ali o quadrado, a piscina dele aqui, ó, bem de frente ao mar. Olha que maravilha. Maravilhoso. Agora nós vamos seguir para um outro ponto aqui ainda na Cesareia Marítima. Vamos lá. Quem condenou ele era o governador, quem julgou Jesus à morte lá em Jerusalém, na casa de governo que a gente ainda vai visitar lá em Jerusalém. Essa pedra aqui, que é uma réplica, a original está no Museu de Israel, que é um museu em Jerusalém, que a gente vai ver lá.
lá é um museu onde cuida todos os restos arqueológicos originais mais importantes de Israel. Aqui é uma réplica. Essa pedra aqui foi encontrada, não nesse lugar tão lindo como é agora, ela foi encontrada no teatro, onde a gente vai ver daqui a pouco. Eram bancas de pedras. Numa das bancas ficou essa pedra, que tinha um texto escrito nela, que sacudiu o mundo. Por quê? Esse texto mencionava o mesmo Pôncio Pilatos. Agora vejam só, estamos falando de uma época, da época de Jesus. A propósito, não falei antes, gente, só para tirar qualquer dúvida, esse mesmo Herodes daqui é o Herodes do Novo Testamento, que mandou matar as crianças, os inocentes, a matança dos inocentes, quando ele ouviu daqueles três sábios que chegaram até ele falando que vai nascer o rei. Agora a gente já conhece o Herodes, né? Ele era muito paranoico, se matou os próprios filhos dele, ele não vai matar esse rei que vai nascer. Ele mandou matar todos os filhos que nasceram lá em Belém, o lugar onde Jesus nasceu. Então assim, esse mesmo Herodes, só para saber, né? Esse Herodes daqui, tá? Na época de Jesus existia essa cidade. Foi inaugurada, a Cesareia foi inaugurada no ano 22 10 antes de Cristo. 22 foi quem começaram a construir. E era bem na época. Agora, achar uma pedra aqui que menciona o Pôncio Pilatos naquela época quer dizer o quê? Que com certeza essa cidade, ela trazia todos os governadores do império, os mais importantes. E ainda lá de Jerusalém chegaram também aqui a Cesareia a conhecer essa cidade de Herodes. E um deles era... Olha que impressionante aqui, pessoal. Aqui tem uma nova escavação que começou recentemente e foi encontrada uma prisão da época de Jesus aqui nessa escavação. Gente, ainda estão trabalhando aqui, fazendo as escavações. Na próxima visita de vocês, acredito que vai ser aberto. Encontrou túneis ali, ó. Olha lá. Eles estão em Jerusalém tentando achar onde é que foi a arca. A arca que o Davi trouxe. Bom, vou resumir, pessoal. Agora, pessoal, olha só onde estamos chegando. Aqui ainda na Cesareia Marítima, como eu disse agora há pouco para vocês. Vou mostrar aqui, ó. Ah, é do anel. Que é do tempo de Herodes ainda. E ainda está funcionando. Venham. Olha só. Ainda está funcionando. Olha aquelas escadas ali. Pessoal, esse aqui é o teatro do tempo de Herodes ainda. E ainda funciona até hoje. Olha aí, ó. Simone com sorriso no rosto, ó. Tá feliz? Sim, muito. Olha o teatro da época de Herodes ainda. Nossa. Eu tô falando aqui pra pessoal que ainda tá funcionando até hoje, ó. Porque lá, eles fazem até hoje aqui eventos, muita coisa, né? Ó. Pros turistas principalmente, né? Mas desde aquela época, então, olha a grandeza, né? Vamos dizer assim. Isso tem que reconhecer da parte de Herodes, né? As coisas que ele construiu ficaram aí, ó. Sensacional, incrível mesmo. Né? Milhares de anos. Agora vejo o caminho até a gente chegar ali, ó. Vamos lá. Era o construtor, né? Muito construtor. Além do tempo dele, né? Visionário. Naquele tempo ele tá muito tá além. Tá muito além. Olha isso aqui. Isso aqui é do tempo dele, ainda tá aqui. Nossa, e tá aqui, ó. Imagina quem fez os cálculos disso aí. Exato. E o som propaga aqui tranquilo. Esse povo daqui, nós somos as calculadas. Ela é de Marte. Não, com certeza. De Marte é o teste. Você imagina. É.
Mas tá muito sol, não tá? Não tá saindo. Tá muito claro. É, tá muito sol. É, né? Soltava os neões, né? É. Soltava os neões. Isso aqui é o que, Renato? Que é o teatro, ainda do tempo de Heródoto, construído. Olha só, veja só, aqui eu vou tirar. Olha as cadeiras aqui, pessoal. E provavelmente teve show aqui, ó, teve alguma coisa aqui recentemente. Esse é, os números da época não existiam, não. Isso aí o povo colocou depois. Deixa o povo subir ali. Olha lá, nosso grupo ali, ó. Chegando, subindo aqui, ó. Vamos registrando nosso grupo aqui, ó. Olha lá o pessoal aí. É isso que eu falo. Quer participar? Olha lá, vai pelo cantinho aí, ó. Pelo cantinho aí, ó. Olha aí, ó. Nossa caravana. Olha lá o pessoal sentando lá. Olha lá a nossa caravana, que legal. Olha tanta gente, ó. Se você tirar uma foto do grupo, você põe lá no... Sim, eu vou pôr tudo lá. No WhatsApp, por favor. Olha lá, pessoal. Cadê a selfie? É, vou fazer a selfie daqui com o grupo, ó. Vou fazer daqui uma selfie com o grupo. E tiro também de todo mundo. Olha lá. Pega da... Pro... Olha aí, pessoal. Olha que legal. Vai, é, sobe lá, que a gente vai tirar foto agora. Vou tirar foto de todo mundo. Israel, realmente. Vamos lá, pessoal. Agora, olha o nosso grupo. Subindo todo ali. Eu vou tirar uma selfie com todo mundo, tirar foto. E tá lá no Instagram essas fotos aqui, hein? @RenatoGBBR. Vamos lá. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Aê! Eita, veio é muita gente, olha só, pessoal. Caravana. Estão gostando, pessoal, de Israel? Estão gostando? Muito bom. Agora estamos esperando vocês. Estamos esperando vocês na próxima, hein? Sim, venham participar, sim, dessa caravana maravilhosa. Aê! Muito bem. Muito bom, pessoal, agora depois desse vídeo aí, né, é, com o nosso povo, vamos agora para o almoço. Então vocês vão acompanhar também o almoço. Olha aí, ó. Olha lá. Que lindo o mar ao fundo. Surreal esse lugar, gente. Vocês têm que conhecer. Vamos lá, vamos almoçar agora. Simplesmente colocando, você vê, ó, tudo uniforme, ó, mesmo tamanho, a laranja, a maçã, tudo uniforme, tudo bonitinho, tá? Então, é, tudo aqui tem um estudo muito, muito de alta tecnologia, que é justamente para poder fazer essas colheitas. Pessoal, agora nós estamos chegando no nosso restaurante. Eu quero que vocês vejam a vista. Eu vou parar de falar só para você. Eu vou chegar ali e vocês vejam. E aqui, né, estamos aqui no complexo, vamos falar assim, do Monte Carmelo, né? O profeta Elias conhece toda a história dele aí. E é sem palavras, só assista agora. Que isso, peixe? Que isso?
Olha isso, pessoal. E nosso restaurante aqui. Vamos almoçar com uma vista dessa. Olha isso. Eu tô sem palavras. Eu tô sem palavras, amor. Lindo, lindo. E com essa música ainda. Monte Carmelo, pessoal. Monte Carmelo, profeta Elias, toda a sua história maravilhosa. E de repente nós estamos aqui. Sem palavras. Agora você admirou. Vamos almoçar aqui, né? Vou deixar mais um pouquinho, ó. Admira. Nós vamos almoçar. Mais a pena. Que isso, cara? Eu tô sem palavras. Meu, isso. Que isso? Lugar ali e tem aqui, ó. Olha aí, ó. Agora vamos almoçar toda a caravana aqui, ó. Ó, acho que aquele ali já pode, já, né? Vamos ver o Ricardo aqui, ó. Deixa eu ver. Olha ali, ó. Fica ali, ó. Fica ali com o Daniel ali, ó. Ó, tem dois lugares ali que tá ocupado ali. Vamos sentar ali? Olha. O almoço agora começou. Olha isso aqui, gente, ó. Olha que maravilha. Simone já tá mandando ver. Ó, nós chegamos, já estavam 3 mesas reservadas. Olha ali, ó. Peguei no flagra, ó. Olha lá o Rodrigo lá. Eu falei que essa câmera ia filmar ele, ó. Aí, ó. Olha lá, então ficamos com 3 mesas, né? Essa daqui e mais 2 mesas pra caravana. Então, olha, a grande família aqui, ó, almoçando. Olha aí, show de bola, olha nós aqui. E a vista, hein? Olha o privilégio, né? Olha que vista, hein? Olha que vista. É tudo de bom, até a digestão agradece. Tá chegando. Tem filme ali? É, não tem como dar errado o negócio legal, desse. Legal, né? Uma combinação que não tem como dar errado. Lindo, né? Lindo, lindo. Top, gente, ó. Tô fazendo meu pratinho aqui, né? Agora vamos comer aí. Valeu. Todo mundo em silêncio aqui, ó. Por que tá em silêncio? Comendo? Olha o Daniel aí. É só o primeiro, né, Daniel? O primeiro de muitos. Linda, boa. Nosso irmão aqui, ó, comendo com uma vista chique, maravilhosa. Muito bom. Aí. Parabéns. E aí, boa comida? Um ambiente bom? Maravilhoso, muito bom. Olha os navios, né, lá no fundo, olha isso. A vista é, né, uma exuberância, maravilhosa. É, e aí, mãe? Isso aí. É uma boa comida? Tá bem. E a vista? Olha, não precisa nem falar, ó. E aí, Rodrigão, aprovado? Falar. Aprovado, pessoal? Excelente. Nossa, excelente, muito bom. Olha aí, ó. Comida e a vista, né? Comida e a vista, né? Os dois, é maravilhoso. Olha lá o pessoal lá. Que legal. Então é isso, gente, ó. Aqui. E tem até o hummus aqui, gente, ó.
Experimentei, eu gostei. Você gostou? Gostei. Gostei também. Gostei mais quando descobri que não é de minhoca. É, não é não. Isso eu achei muito forte. Da primeira vez que eu comi, esse é o hummus. Da primeira vez que eu comi, eu não tinha gostado. Agora eu gostei. Tá bem mais leve. Muito bom. Eu gostei. Vamos ver então, vamos ver a Aline provando. Vamos ver o que ela vai achar. Uma delícia. Um pãozinho. Passa um pouco do azeite. Deve que é. Bom? Tá gostoso. Tá gostoso. Esse aí tá gostoso. Experimentou? Vamos? Experimenta. A mãe não consegue enrolar. É só almôndega. A almôndega tá boa, né? Muito bom, gente. Ó. Ó meu prato aqui, ó. Já tá indo já. Almôndega, arroz, salada. Tem esse aqui que é um vinagrete, também apimentado, bom pra caramba. Veio também um frango em espeto. Aqui é um... Como que é o nome? É o... Repolho. Cenoura. Uma água pra gente tomar. Top demais. Vamos continuar nosso vídeo aí. Agora vem a sobremesa. Simone já tava com fome já, ó. Acabou de almoçar e tava com mais fome, pedindo sobremesa. Aí o pedido foi atendido, tá vindo, ó. Carinha do Daniel. Daniel tá triste agora, ó. Fome passou. Por que você tá triste? Porque a fome passou. Matou a fome, ficou triste. Tu não pode comer doce. É, só sobremesa vai ter que dar pra nós. Não, eu trouxe remédio pra isso. Gente, minha mãe não consegue falar até agora. Ela tá cansada, tava com fome. Aí comeu, agora tá só assim, ó, calada. E vai andar mais hoje, hein? Hoje prepara a perninha, hein? Vai andar bastante. Hoje nós vamos pra Tiberíades, perto do Mar da Galileia. Então hoje vamos para Mar da Galileia, pertinho ali, né? Ficar hospedado para amanhã poder conhecer ele. Vamos navegar ali. Vocês vão acompanhar tudo aqui no canal. Vamos continuar aqui nosso vídeo. Olha a sobremesa aqui, pessoal. Vamos ver se é boa essa sobremesa aqui. Vamos ver. Vamos ver, gente. Vamos ver aqui se é boa. Parece que sim. Mas não é um doce. É meio assim. O que vocês querem? Doce. Gostoso, hein? Muito bom, gente. Bom. Pra eu tirar o copo 5 também. Navio submarino. Eu nem percebi. Olha, top. A CPTM. Olha lá, CPTM. Bora? Bom, pessoal, agora almoçamos. Vamos pro novo passeio. Vamos lá. Ainda no Monte Carmelo, em Haifa. Olha lá, gente, que visão linda. Meus amigos, agora nós fizemos uma parada aqui para poder dar uma olhada nessa vista aqui e tirar algumas fotos, ó. Vamos lá. Nem fala, não sei se fazer selfies. Tira uma foto. E daqui. Quem que me ajuda aqui? Peraí, vamos agora. Dá pra minha filha mostrar pro marido. Entramos, pessoal.
Olha esse lugar. Olha que lindo. Olha essa vista. Esses são os jardins persas, pessoal. Nós viemos aqui conhecer. A gente pode descer até ali, ó, onde o pessoal tá aqui, ó. E aqui você pode ver que tem degraus, né? De cada degrau aqui, né? Grande, vou falar assim, degrau grande. Nós temos um, né, uma espécie de um jardim, né? Vamos dizer assim. Até chegar lá embaixo, na cúpula dourada. Olha que lindo, com essa vista maravilhosa. Olha isso. Que lindo, hein? Maravilhoso. E aí, Rodrigo, visão? Qual a visão? Extraordinária. Que visão. Pessoal, vocês não têm noção do que é essa vista. Só vocês estando aqui para vocês poder ter a imersão de que é tudo isso daí. Realmente incrível. Lindo, né? Lindo. Lindo, lindo, lindo. É realmente maravilhoso. E aí, Daniel? Lembrando mais uma vez, hein? Quero você aqui comigo, ano que vem. Egito e Israel. Então entre em contato com o Ricardo Paiva. Não dá sossego para ele no WhatsApp. É isso aí, gente. Gente, é sem palavras, né? É só admirar. Eu vou deixar aqui algum tempo vocês admirando. Lindo demais, gente. Lindo demais. Vamos continuando nosso passeio aí. A pedrinha também pegou, com certeza. Ela tá pegando nessa pedrinha. Que lindo, né? Olha. Oh, Renato, você não tem uma minha aqui? Tira. Sai a cúpula? Show. Sai, ó, sai, sai assim, ó. Isso aí, legal. Lindo. Pessoal, muito lindo, muito lindo. Realmente sem palavras para descrever, né? O sentimento de estar aqui. Aqui são jardins persas, né? Em Haifa ainda, eles escolheram, é uma religião, né, que tem, que fez isso daqui, esses jardins, né, e eles escolheram esse local para fazer esses jardins com os níveis, como eu mostrei para vocês anteriormente, com essa vista aqui, né, maravilhosa, olha isso. Bom, agora vamos seguindo aí pro fim do nosso dia de passeios e vamos depois pro hotel. Aí eu mostro também para vocês o novo hotel nosso. Um detalhe para vocês que estão assistindo aí. Renato, mostra ali os jardins. Vocês vão ver que todos os jardins aqui, eles vão descendo. São 19. Eles vão descendo, eles são divididos em dois. Mas ambos os lados são perfeitamente iguais. Pode reparar. Lindo, né? Fala assim, meus irmãos. Vocês acreditam no Deus que faz milagres? Demais, olha isso. Vocês acreditam no Deus? Olha o Porto de Haifa. Olha o Porto de Haifa. Ele pode, meus amigos. Perfeito, ele pode perfeito. Nos trazer para essa terra maravilhosa. Que lugar maravilhoso, gente. Maravilhoso. Bom, vamos continuando acompanhando nossa aventura. Nosso primeiro dia de passeios. E vamos lá, né? Vamos ver o que agora nos reserva o dia de amanhã. Vamos para o novo hotel, né?
Mas calma, que o vídeo não acabou ainda não. Tem mais aqui, tá bom? Fica até o final do vídeo aí. Não esquece de se inscrever, deixar o like, compartilhar esse vídeo, tá bom? Que você ajuda demais aqui o trabalho. Forte abraço, vambora. A capital do norte mas a cidade mais diversa etnicamente e religiosamente aqui em Israel. Bem, daqui a gente vai vamos começar o caminho até a Galileia. Então assim, a gente começou o nosso dia na área de Dan, continuou até o Sharon, chegou até o Carmel, e a gente vai agora sair da cidade, entrar na região da Galileia e vamos até a cidade de Tiberíades para poder amanhã conhecer a região da Galileia e conhecer o caminho de Jesus. Vocês gostaram de hoje? Bom, chegamos agora no hotel em Tiberíades. Vamos pegar agora o quarto. Já mostro o quarto para vocês. Bom, pessoal, já estamos aqui no quarto, né? Então, do novo hotel. Aqui tem muita novidade, é o mesmo padrão, né? Olha lá. Espelhão. Aqui já tem, né, shampoo, condicionador, dois copos, né? Tudo certinho. Vaso. Aqui também, ó. Olha que maravilha. Também é uma banheira, né? Com uma ducha bem forte também. Bem gostoso. Também tem aqui o, né, o armário para poder guardar. Guarda-roupas, né? Um cofre. Tem bastante coisa, ó. Roupa de cama. Ali também tem travesseiro. Gavetas, né? Olha aí. Cama grande, já estamos colocando aqui duas TVs, né? Parece? Não, é um espelho, ó. Uma TV aqui e um espelhão aqui. E aqui, olha essa vista. Esse aqui é o Leonardo, tá? Esse daqui. Eu acho que não abre, então a gente vai... Ah, e abre, ó. Olha aí, gente. Esse é o Hotel Leonardo. Tem uma piscina grande. Olha isso. E ali ao fundo, ó. Sabe o que é ali ao fundo? Você tem ideia? Vou dar uns 5 segundos para você pensar. O que que é ali ao fundo, aquela água? É o oceano? O que que é? É o mar? Tem mar no nome. Bom, eu vou dizer para vocês. Ali é o Mar da Galileia, que é um grande lago, né? Leva o nome de mar, mas não é o oceano. O Mar da Galileia, gente. Estamos em Tiberíades, hospedados aqui no Leonardo. Então eu falo para vocês, né? É, sempre é pego aqui hotéis maravilhosos, né? Vou te mostrar por aqui, ó. Ó. Ó lá, vou mostrar aqui. É, hotéis maravilhosos são pegos aqui na nossa caravana. Olha que lindo, ó. Então, né? Nós estamos nele aqui, de frente pro Mar da Galileia. Amanhã vamos fazer um passeio, né? Que lindo, gente, olha isso. É sem palavras, você tá hospedado próximo a um local que é tão, para nós, assim, diz muito, né, para nós sobre nossa fé. Um local onde nós vemos e ouvimos tantas histórias, lemos tantas histórias, e de repente estamos aqui, né? No Mar da Galileia, que sem palavras, né? Então, onde Jesus esteve, onde os discípulos passaram, né? Onde tantos eventos foram tão marcantes. Bom, nós vamos passear de barco nele e aí nós vamos também documentar para vocês toda essa aventura ali de barco. Então não perca tempo, hein, gente? Ano que vem quero você aqui, na próxima caravana que vamos fazer, que vai envolver Israel e Egito. Egito e Israel, tá? Agora nós vamos jantar. Bom, aqui já tá dando 7 e pouco. Vamos jantar e eu vou mostrar pra vocês o jantar. Vamos lá, então.
Tchauzinho, Mar. Tchauzinho.